Olá, minha querida Paraíba. Hoje é 31 de dezembro, último dia do ano de 2020. E eu quero compartilhar com vocês uma notícia muito boa. Surpreendente para você, para mim também. Eu estou, a partir de hoje, na minha nova casa. A casa da gente. Eu estou na sua casa. A TV Arapuã. A TV da gente, a minha TV, a sua TV. Eu estou muito feliz porque durante o ano de 2021, eu tenho certeza, primeiramente confiando em Deus e em você. Eu vou contar com você. Eu vou contar com a sua audiência. Eu quero você comigo. Eu quero sua família comigo. Portanto, eu vim expressar aqui agora a minha alegria, a minha imensa satisfação de voltar à casa, como diz a Bíblia. Voltei à casa paterna. E eu quero.